Uma Virgem, A Vela da Chama Negra e também a Disney trouxeram pra nós o retorno das irmãs Sanderson. E esse retorno poderia ser uma bomba atômica, porque assim, né, a gente teve tanto desastre acontecendo recentemente no Disney Plus. Cof, cof, tô falando de você, Pinóquio, Doze Demais, Tênis Encantados, Aquele Era do Gelo, Esqueceram de Mim. Gente, tanta bomba. Mas um filme ou outro ali consegue se salvar de ser um total desastre, como por exemplo o maravilhoso Tico e Teco, Defensores da Lei. Foi assim, incrível, assisti 3 vezes, assistiria de novo. Ele soube se adaptar muito bem aos dias atuais e ao mesmo tempo permaneceu muito fiel à essência da animação. E olha, não prometeu nada, mas entregou tudo. E assim como o novo Tico e Teco, Abracadabra 2 respeita muito o filme original e ainda complementa a história das irmãs Sandersons, dando um final adequado para essas três. No vídeo de hoje eu quero conversar sobre Abracadabra 2, sem spoilers, então fiquem despreocupados. Eu acho que vocês vão curtir muito esse filme, que estreia amanhã, dia 30 de setembro, no Disney Plus. Então assistam e vejam o vídeo agora pra vocês já saberem o que vocês vão esperar desse filme. Eu quero muito que vocês assistam esse vídeo, comenta aí depois o que vocês acharam. Vamos semear Abracadabra 2, porque eu amei e quero que vocês amem tanto quanto eu amei. E se não amou, vocês vão ver que eu vou jogar um feitiço em vocês. Mas é impossível não gostar. Mas antes de eu falar do filme, não esquece de já tacar o dedinho no like, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal do Botãozinho Vermelho pra receber próximos conteúdos de séries e de filmes. Não esquece também de ir lá nos comentários me contar o que vocês acharam sobre o filme. E bora lá falar sobre o filme Abracadabra 2. Há 2 semanas atrás eu reassisti o primeiro filme de 93. E eu fui percebendo que tem muitas coisas no roteiro daquele filme que não são nada infantis. Como por exemplo, o conceito de virgindade ser trabalhado nesse filme, que é um filme livre para todos os públicos. E isso seria um assunto bem complicado para ser conversado com uma criança que estaria assistindo o filme junto com os pais. Assim como o satanismo também estava presente no filme original, uso de drogas, tinha muita coisa que era um pouquinho mais adulta num filme de livre para todos os públicos, mas a gente entende que em 93 o mundo era diferente do que é hoje em dia. Então eu vou relevando, mas reassistindo eu percebi que é um filme bem mais adulto do que aparente. Já nesse filme aqui de 2022, eles fizeram algo um pouco mais leve, sem pegar muito pesado em alguns assuntos, mas ainda assim, a magia do filme original tá muito presente nesse filme de 2022. E esse é o ponto-chave que eu acho que os remakes às vezes esquecem, ou as continuações às vezes esquecem, de deixar a magia viva. Aqui a magia tá viva, gritando, falando "estou aqui", a todo momento você sente que a magia tá aí. E eu gostei que a maioria dos conceitos do filme original ainda continua presente aqui. Então, por exemplo, a gente ainda sabe que as bruxas são meio que satanistas, cultuam ali o capiroto. A gente também sabe que elas gostam de comer criancinhas pra continuarem belas. A gente também sabe que o conceito de virgindade ainda tá presente. Tanto que esse novo filme faz uma piada excepcional sobre isso. Porque era uma coisa que eu fiquei pensando no primeiro, tanto que eu até comentei rapidamente um pouquinho antes. E aqui, logo no início, eles fazem uma piadinha muito astuta, que eu fiquei tipo, era isso que eu fiquei me questionando todos esses anos, e eles responderam, sabe? É uma criança questionando sobre o conceito de virgindade, então bate palma pro filme. E logo que a gente bate o olho nesse longa, nós percebemos que a diretora Anne Fletcher e a roteirista Jen DeAngelo têm um amor muito grande por essa história e pela mitologia que elas estão ali trabalhando. Tanto que elas têm um carinho tão grande pelo filme original, que elas expandem a mitologia dele. E logo no primeiro momento desse novo filme, nós temos um prelúdio das irmãs Sanderson enquanto crianças. E nós vemos elas ganhando o livro de feitiços da mãe bruxa, que é vivida perfeitamente pela Hannah Wedigham, de Ted Lasso. Essa mulher aí não aparece muito no filme, mas quando aparece ela é um destaque. Eita mulher bonita. E esse começo do filme é um pontapé excelente para toda a história que a gente vai acompanhar. Principalmente porque a gente conhece um pouquinho melhor das irmãs, entendemos um pouquinho como era a vivência delas ali no antigo vilarejo, e também entendemos o ódio mortal que elas sentem ali por Salem. E aliás, a performance ali das 3 atrizes mirins é muito enérgica e também muito fofa, e é um ótimo gatilho para esse início da trama. E é até legal que esse início consegue ser um ponto de conexão para algumas questões que o filme vai trabalhar durante a narrativa. E na sequência disso, né, a gente vai pro
para os dias atuais e vemos a história das irmãs Sanderson sendo capitalizada pelo Gilbert, que é um cara ali que transformou a casa das três em uma loja de magia, que é sempre frequentada pelas melhores amigas Becca e Izzy, já que elas amam bruxaria e todo Halloween elas até fazem um ritual. E nesse dia das bruxas que nós vimos no filme, o ritual delas é feito acidentalmente com a vela da chama negra, e essa vela traz de volta à vida as três Sandersons. E agora só a Becca, a Izzy e também a Cassie, que é uma amiga meio ausente das outras duas, só elas podem derrotar as Sandersons antes que seja tarde demais e elas destruam Salem e o mundo. Ah! A configuração desse novo filme é basicamente parecida com a do primeiro, tanto que temos ali um orçamento moderado e isso traz até que um CGI aceitável, eu não posso nem reclamar. Temos também um roteiro bem feito, que eu até ouso dizer que foi mais envolvente que o do original. Não me crucifiquem, tá, fãs do original, eu gosto também do filme, mas eu soube ver que esse novo trabalhou algumas coisas um pouquinho melhor. Também temos aqui uma fotografia muito bonita, que contrasta bem com todos os cenários no caso são muito bem feitos, assim como o primeiro. Eu gosto da fotografia dos dois filmes, é uma coisa que te destaca unicamente em cada um. E claro, temos a coisa mais perfeita desse longa, que no caso são as belas performances. Todos nesse filme são carismáticos e agradáveis, e eu digo isso porque o roteiro misturado com a boa química do elenco se casaram de uma forma tão boa, que eu aposto que esse filme vai se tornar um clássico instantâneo, é sério. A nova geração vai amar assistir esse filme em todos os Halloweens. E o elenco original tá até melhor do que no primeiro filme, nem parece que passaram 30 anos ali desde que o primeiro Abacadabra foi lançado. A Bette Miller, a Sarah Jessica Parker e a Kat Nademe são protagonistas que nós não conseguimos odiar. As Sanderson cismam em fazer maldade o filme inteiro, elas querem acabar ali com o prefeito de Salem, que é um descendente do antigo reverendo que elas odiavam, mas ainda assim a gente se diverte tanto com elas nessa nova jornada, que as maldades geralmente são substituídas por momentos de comédia. O filme no geral é muito engraçado, mais engraçado que o primeiro, e eu ri em vários momentos, mas o primeiro ato é um dos meus favoritos, eu não conseguia parar de rir, era uma risada atrás da outra, e eles tinham um timing cômico tão certeiro no que eles queriam entregar, que eles conseguiam juntar algumas piadinhas de cultura pop com umas piadinhas mais novas, umas piadinhas mais antigas, tudo se encaixava muito bem. A cena da Beck e da Izzy apresentando pra Sandersons os cosméticos e ela se deleitando com aqueles produtos na farmácia me fez rir até eu ficar sem ar. E isso traz muito da essência do primeiro filme, onde elas comiam crianças pra ficarem belas. E aqui a gente vê que o roteiro usa esse mesmo conceito macabro, só que de uma forma mais cômica. Mas o conceito macabro ainda tá presente. E não só essa cena, mas tivemos outras ótimas, como por exemplo, o aspirador de pó que se tornou vassoura nos dias atuais. Temos piadinhas com maçãs envenenadas, que também acaba remetendo muito ao conceito de bruxas. Temos competição de fantasia das Sandersons, e essa mesma competição gera uma performance musical dessas três, que era uma coisa que todo mundo tava esperando. Na verdade, logo quando elas aparecem no começo do filme, tem uma cena engraçadinha delas cantando, mas esse momento da performance é o grande boom, sabe? Que é aquele que vai ficar marcante igual o do primeiro filme. E é claro, é aquela performance que você se pergunta, como elas sabem essa música e como elas tiveram tempo de fazer um mashup com a música que elas não conhecem, com a música do primeiro filme. Você fica se perguntando isso, mas essa pergunta acaba ficando deixada de lado, porque o filme tem tanto dinamismo na trama que ele quer entregar, que ele nunca te deixa sem enredo pra você tentar pensar. Na verdade, sempre tem uma coisa vindo atrás da outra, de uma maneira que flua, sabe? Tanto que o nosso zumbizinho bondoso, Billy Butcher, tá de volta aqui. E ele tem um enredo super bobinho com o Gilbert, mas é aquele enredo que preenche muitas lacunas do filme e consegue dividir o tempo de tela pra cada personagem. E o grande ponto forte da maioria desses enredos é que a dinâmica dos personagens sempre funciona muito bem. E os diálogos também sempre são muito rápidos, então a Rose é papum, papum, e as coisas vão fluindo. Fazendo assim, você fica preso naquela história e ela não tem nenhum momento tedioso, então você só quer assistir e ver como tudo aquilo vai acabar. Até o livro de feitiços ganha um enredo aqui no filme, tem um momento que ele tá suando, gente, que eu morri de rir. Gente, um livro suando, e a gente riu de um livro suando, e faz muito sentido na cena que é colocada no filme. E até mesmo as novas personagens ganham momentos interessantes que envolvem um arco bem maior, que traz ali o conceito de amizade, de irmandagem, até mesmo magia nesse arco delas. E no final das contas, o coven da antiga geração e da nova geração convergem num final dramaticamente emocionante, que traz uma boa mensagem sobre o quão importante é você ter pessoas ao seu redor e que nenhuma magia pode substituir pessoas que você ama, irmandade, família. E também fica a mensagem que tudo que é bom acaba e realmente temos uma conclusão interessante aqui no final do filme, que assim, encerra o arco central, mas ainda deixa uma pontinha solta para se quiserem fazer.
fazer um novo filme. Eu achei Abracadabra 2 lindo demais. Prepare os lencinhos no final, porque eu acho que algumas pessoas vão se emocionar. Pelo menos na sessão que eu fui, todo mundo tava emocionado. Eu fui na pré-estreia aqui em São Paulo, que a Disney convidou. Assisti o filme legendado. Quero rever o filme dublado no Disney Plus, porque eu sempre assisti o original dublado, então eu preciso rever dublado. Mas era isso que eu tinha pra falar sobre Abracadabra 2. Foi uma surpresa, tipo, surpreendente. É sério. Foi uau. Eu não esperava gostar. Mas me conta aí, vocês pretendem assistir? Vocês já assistiram? Me conta o que vocês acharam. Eu quero muito saber a opinião de vocês. Eu fiquei muito animado. Espero que vocês se animem tanto quanto eu. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar o like se a Nanda deixou. Se inscreve no canal do Botão Vermelho e comenta muito lá embaixo tudo o que vocês quiserem, que eu vou ficar muito feliz em ler. Gente, um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.